O sol nasceu sobre os palácios e templos da Ilha Dourada. Suas fachadas estavam vazias. E os deuses lá dentro, perdidos. Mas não Fênix. Lutando com todas as forças, estava quase chegando ao Olimpo na jornada para derrotar Tifão, o terrível destruidor de deuses. Mas antes, estava para ser revelado um segredo histórico. Fênix havia chegado na praia, onde o grande guerreiro Philoctetes foi abandonado para morrer com uma picada de cobra infeccionada no pé. Como ele sobreviveu nessa ilhota? Porque Odisseu foi buscá-lo e o levou para a Guerra de Troia. Uma guerra em que Philoctetes estava fadado a matar Paris, o instigador dessa mesma guerra que... Chato! Pare de fantasiar sobre gente inútil e conte a história de verdade. Que história de verdade? Fênix estava prestes a entrar nos domínios dos Ciclopes, onde Odisseu, o mundialmente famoso herói e navegador, quase perdeu a vida. Era bem ali que ela estava fadada a descobrir o segredo perdido dos deuses. Zeus, a caverna do Ciclope ficava no grande mar. Não me interessa. E esqueça da caverna. Quero admirar a vista. Não dá pra simplesmente ignorar a realidade histórica. Esse é o seu problema. Fidelidade. Pra mim não dá. E que segredo dos deuses é esse? Você nunca ouviu falar dele? Oh, mestre do conhecimento. Muito bem, escute e aprenda. Ah, que vista! Olá, tem alguém aí? Fênix viu o Ciclope, guardião do segredo. Mas o infeliz estava em silêncio, porque fora congelado pela magia fria da bruxa do mar, Circe. Circe está em outra ilha, completamente diferente. Está, é. E ela não tem nenhuma magia fria. Como assim não? Ela transforma as coisas e mete as coisas numa fria. Quer saber? Aposto que você não consegue nos contar nenhuma verdade durante sua história. Nenhuma. Feito. Qual é a sua comida favorita? O fruto do jardim da vovó Gaia. Pelos deuses, que saudade. O sumo era tão saboroso que escorria pelo meu queixo divino. É mesmo. Aqueles bebês eram deliciosos. Bebês? Dos mosaicos? Você sabe que é só uma metáfora visual, não é? Os frutos da terra não são bebês de verdade. Ah, isso explica o gostinho de sabão que fica na boca. Bom, se eu perder a aposta, você fica com o fruto. Mas, com licença. Fênix percebeu que apenas a canção das sereias libertaria o Ciclope do feitiço de Circe. Circe, você é minha. Puxa vida. Ainda não. Circe e o papai dela, Poseidon, tinham enviado reforços. Oh.
Odisseu voou para a Ilha do Canto das Sereias com um par de asas mecânicas que roubou do arsenal de Circe, que também era uma casa de massagens. Você sabe que Odisseu visitou Circe depois de Polifemo, mas continue. Fênix não teve tanta sorte. Sem asas, só lhe restava acreditar. Fênix se atirou no ar. E então, um milagre. As asas de Odisseu apareceram em suas costas. Pelos deuses, estou voando. As asas não são de Odisseu e estavam nas costas dela o tempo todo. Prometeu. Só lhe restava acreditar. Fênix mal podia esperar para ter o segredo dos deuses em suas mãos. Assim dominaria todo o Olimpo. Sabia que ela está tentando salvar todos vocês? Por que ela faria isso? Talvez porque demos o fogo aos mortais? Claro, acorrentei você a uma rocha por toda a eternidade por isso. Verdade. Então por que ela quer ajudar vocês? Sei lá. Huh?
Circe Poseidon não desistiriam enquanto Fênix respirasse. Conhecia a verdade. Odisseu era um espião enviado pelos mortais para roubar o segredo dos deuses do Ciclope. Polifemo. Gesundheit! O que isso quer dizer? Enfim, Circe e Poseidon nunca deixariam Fênix apoderar-se do segredo.
você. Que coisinha fofa. Ignora. É um minotauro. Que? Na verdade, Cérbero. Ele não estava com Hades naquele dia? Eu falei Cérbero. Queria dizer um grifo. Que seja a ovelha sobre a qual Odisseu se escondeu para escapar de Polifemo. Não, um leão. Pode ser um bando de galos também. Ah, mandou bem. É sério isso? Os grandes galos do mar. Não é atum? Invocados por Poseidon para abalar a granja. Havia quase recuperado a canção da sereia que quebraria o feitiço de Circe. Só dá pra fazer isso com ervas. Conselho de amigo. Você tem que pegar leve com as ervas. Você fica paranoico. É muito chato. Enfim, Fênix sentiu as mãos invisíveis dos seus ancestrais lhe dando forças para mover montanhas. A força não vem dos ancestrais dela. Ela tá usando as braçadeiras de Heracles. Não é um objeto mágico que consegue deixar coisas pesadas mais leves, Prometeu. É o amor. Ha!
Seguindo os passos de Odisseu, Fênix estava pronta para quebrar o feitiço e desvendar o segredo. Ou morrer tentando. Fala sério, ninguém nunca morreu em missões paralelas. Até agora. Ah, então Fênix desvendou um conjunto de alvos. Philoctetes havia trazido sua arma fiel, o arco de Heracles, aqui para a ilha de Crisa. Tcharam! História. Não faço ideia do que você acabou de dizer, mas claramente Fênix precisa usar o arco de Odisseu, recuperado no antiverso de Pégaso, para atacar fogo em umas coisas. Ha!
Fênix teria que trilhar seu próprio caminho, assim como Philoctetes trilhou para alertar Odisseu. Entenda, Odisseu voltou porque ele precisava do arco de Heracles para vencer em Troia. Então ele arrastou Philoctetes para a Guerra de Troia. Eu sei inventar nomes também. Hieronymus Bosch. Zeus, Philoctetes é famoso. Ele é filho de um rei. Isso explica por que Odisseu teve que levá-lo para a Guerra de Troia. Endogamia, sempre imprevisível. Eu desisto. Até que enfim. Vai, Fênix! E com isso, o Ciclope foi derrotado do feitiço de Circe. Oh, sábio Ciclope, qual é o segredo dos deuses? Então o Ciclope se voltou para Fênix e disse: Fênix, o segredo sempre esteve dentro de você. Como é que é? Sou apenas um pedacinho de um planeta que está vivo, disse o Ciclope. Como isso é um segredo? Eu viajei no tempo para evitar que um futuro terrível venha a acontecer. Mas o que que... Eu vejo gente morta. Ah, fala sério. Na verdade, o Ciclope urrou. Sinto cheiro de carne humana. Vou fazer suco de suas entranhas em uma ânfora e torrar seus órgãos com meus lasers. Lasers? Sim, lasers, Prometeu. Você é criança, por acaso? O Ciclope pode focar a luz do sol com seu único olho. Na verdade, você precisaria de uma lupa para... Ninguém te perguntou. Esqueça os lasers. Lute! Yeah.
Só tinha olhos para sua armadura nova e não se importou. E fim. Então não tem segredo dos deuses nenhum, não é? Você perdeu, ó grande Zeus. Não tem uma verdade sequer nessa sua historieta ridícula. Eu, Prometeu, triunfei. O que você tem a dizer em sua defesa? Desculpe, eu estava comendo. Você tem razão, é muito suculento. O fruto de Gaia? Fazer o quê? Nunca faça uma aposta se estiver acorrentado a uma rocha. Na verdade, esse é o segredo dos deuses. Opressão. Ei, eu ganhei a aposta?